Scarpa, faz a escolha e fala realmente aonde vai jogar em 2024. Grande revelação. Rodrigo Muniz, nova proposta do Atlético. E agora, será que vai? E sobre Eduardo Vargas, a base de troca. Quer saber todas essas notícias? Vem comigo e acompanhe o vídeo até o final. Olá pessoal, seja muito bem-vindo. Você está no canal Webcam. Eu sou Mauro Luciano. Já vai chegando, deixando seu like, se inscrevendo também no canal. Você que ainda não é inscrito, e acione o sininho das notificações, que é muito importante, pessoal. E antes de trazer a notícia, eu quero falar para você mais uma vez sobre a Mastercell João Monlevade, iPhone 11, 64 GB, apenas R$ 2.199. Dividimos em até 18 vezes no crédito com a taxa. Garantia de 3 meses no seu aparelho e grátis, grátis, capinha, carregador completo e película 3D. O contato está aqui e está também na descrição desse vídeo. Vou deixar também fixado no primeiro comentário. Vai na Mastercell, faça o seu orçamento. Enviamos para todo o território brasileiro. Então, pessoal, vamos falar aí sobre muita notícia hoje. E a primeira delas é sobre Eduardo Vargas. Eduardo Rejus Vargas Rojas, ele tem 34 anos, 1,74 m, e tem contrato com o Atlético até dezembro do próximo ano. A diretoria do Atlético, né, já deixou bem claro para o jogador, né, que ele não deve ser utilizado pelo técnico Filipão na equipe principal em 2024. Só que não é tão simples assim. O jogador não pode simplesmente receber uma notícia que não vai jogar mais e ir embora. Não é assim. Tem uma multa rescisória, ele tem contrato de pelo menos mais um ano com o Atlético até 31 de dezembro de 2023, 2024, desculpa. Ele tem exatamente um ano e 10 dias de contrato ainda com o Atlético. Mas a informação que eu venho para passar para vocês é que o Atlético está sim, tanto o Atlético quanto o staff do jogador, estão sim tentando um novo destino para o atleta. A dificuldade é a idade e o salário do jogador. O Atlético não conseguiu ainda um destino para Eduardo Vargas, justamente pelo salário do jogador, né? O salário completo do jogador gira aí em torno de 800 mil reais, quase R$ 1 milhão mensais. E a idade do jogador, 34 anos. Porém, o Atlético estuda sim e está fazendo algumas ofertas envolvendo troca de jogadores. Vargas ir para lá por um ano para algum time e depois ter o seu contrato permanente lá na equipe depois de 31 de dezembro de 2024 e ter alguém na a base de troca. Então o Atlético está sim tentando a base de troca por Eduardo Vargas, porque o próprio clube vê muita dificuldade em vender o jogador ou o próprio jogador arrumar, o próprio staff do jogador arrumar uma equipe para ir na próxima temporada. Essa era a primeira notícia. Eu quero que você deixe a sua opinião nos comentários e já vamos agora para a nossa próxima notícia. Vamos falar sobre Rodrigo Muniz, o Atlético agora em nova investida. Pessoal, nossa segunda notícia do vídeo de hoje é sobre Rodrigo Muniz Carvalho, natural de São Domingos do Prata, pertinho daqui, né, conterrâneo da minha mãe, né? Meus pais moram em São Domingos do Prata. O jogador tem 1,86 m, 22 anos, né? Teve um destaque aí no Flamengo e está hoje no Furlan. Das 17 partidas na temporada da Premier League 2023/2024, ele atuou em apenas 6 partidas e não teve nenhum gol. Na EFL Copa, ele teve 4 partidas com um gol, mas em compensação, na Premier League não vem sendo utilizado, apenas 6 partidas em 17 disponíveis. Rodrigo Muniz não está em alta lá, tá? E o Fulham, a princípio, havia pedido 8 milhões de libras, cerca aí de 50 milhões de reais pelo jogador.
A proposta do Atlético era de 21,5 milhões por cerca de 50% dos direitos econômicos do jogador. O Furlan negou e pediu 50 milhões de reais. Porém, o Atlético vai fazer uma nova investida e a informação que eu venho recebendo é que o Furlan aceita diminuir esse valor para pouco mais de 25 milhões de reais. A primeira pedida era de 8 milhões de libras. Então é muita coisa, né, pessoal? É muita coisa, né? Então hoje o Furlan ele aceita negociar o jogador por pouco mais de 25 milhões de reais, cerca aí de 28 milhões de reais, e o Atlético está disposto a fazer uma proposta pelo jogador, aumentar essa pedida de 21 milhões de reais. A ideia do Atlético é chegar nos 25 milhões de reais pelo Rodrigo Muniz. O Furlan querendo abaixar um pouco esse valor, o Atlético querendo aumentar um pouco o seu. Quem sabe? Depois de Scarpa, que é a nossa próxima notícia, o Atlético não vai atrás aí, né, para fechar aí com o Rodrigo Muniz. É um jogador que se destacou no Flamengo, não está tendo muita visibilidade no Furlan e quer, né, sem sombra de dúvidas, retornar ao futebol brasileiro. O Atlético é uma ótima vitrine para o jogador de apenas 22 anos de idade. O Atlético vai sim tentar uma nova investida no jogador para tentar ter Rodrigo Muniz em 2024. E você, o que você acha sobre isso? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar também a sua opinião nos comentários. O like também é muito importante. E vamos agora falar sobre Gustavo Scarpa. Tem uma novidade importante para você. É, galera, nossa última notícia sobre Gustavo Scarpa, mas eu vou falar só depois que você deixar aquele like nesse vídeo e se inscrever no canal, que é muito importante aqui para o nosso trabalho. Todos os dias com notícias do Atlético para você. Então, pessoal, vamos falar agora sobre Gustavo Scarpa. Muito vem se falando sobre Gustavo Scarpa. Eu trouxe há uns dias atrás a informação que o Olympiacos estava olhando a possibilidade, porque o Carlos Carvalhal está lá agora, já colocou o jogador na primeira partida dele como novo técnico do Olympiacos, como titular. Então havia esse entrave aí, essa possibilidade do jogador ser aproveitado pelo Carlos Carvalhal e querer ficar mais 6 meses no Olympiacos. Agora a situação vem mudando. A Raíssa Simplício trouxe informação. O Atlético se anima com Gustavo Scarpa e espera anúncio até o Natal. O Galo deve pagar cerca de 24 milhões de reais e assinar por 4 temporadas com o meio atacante. O clube se empolga com a chance de bater o Flamengo em negociação, segundo Raíssa Simplício. A verdade é a seguinte: eu tenho um contato, estou tendo um contato aí há alguns dias já com uma pessoa ligada ao atleta. Não é um empresário, mas é uma pessoa que tem ligação ao atleta e cuida de outra área do atleta. E eu venho conversando com essa pessoa sempre, né? É lógico que pessoas ligadas ao jogador, diretoria do Atlético, sempre vão negar qualquer tipo de negociação. É lógico que eles vão negar. O Rodrigo Caetano, ele vai negar qualquer tipo de negociação. O staff do jogador vai negar qualquer tipo de negociação, mas a informação que eu venho obtendo por essa pessoa é a seguinte: o Gustavo Scarpa estava inclinado em ficar pelo menos mais 6 meses no Olympiacos, que é o contrato de empréstimo dele, por mais que qualquer uma das duas equipes tem o mesmo dono, mas ele queria ficar pelo menos mais 6 meses lá para tentar, né, jogar mais esses 6 meses lá no Olympiacos. Mas tanto o staff do jogador quanto a família do jogador, né, convenceram o jogador a mudar essa ideia. Apesar disso, o atleta fez uma proposta de 4 anos, cerca de 1 milhão, 1,2 milhões de reais mensais de salário. O Atlético fez uma contraproposta, abaixando um pouco esse valor, e o atleta está aceitando essa contraproposta do Atlético. Então, a tendência agora, as coisas mudam no mercado da bola, em negociações com qualquer atleta. A gente viu isso ano passado. A gente viu isso esse ano. Tudo pode mudar. Então, a tendência, sim, é que Gustavo Scarpa mudou de ideia, né? E essa pessoa me falou que ele realmente
fez uma declaração lá e revelou que por essa mudança de planos, ter um contato, vir para o Atlético, né, estar na Libertadores e estar na mídia novamente do futebol brasileiro, para o jogador é muito importante e ele realmente mudou de ideia e agora está bem perto de ser anunciado pelo Atlético. Segundo a Simplício aí, ela disse que ele deve ser anunciado, a ideia do Atlético anunciar o jogador até o dia 25 de dezembro, daqui a 4 dias. Gostou da notícia? Deixe seu like, se inscreva no canal e muito obrigado por acompanhar o vídeo até o final. Forte abraço, aqui é Galo.